Como que o Piano Bliss é por dentro? Se você nunca fez um curso online de piano e quer saber como que é a experiência de um aluno do Piano Bliss, dentro da plataforma, você vai gostar bastante desse vídeo. Vamos lá! Bom, logo que o aluno faz login, ele cai aqui dentro dessa plataforma, onde tem todas as aulas aqui bem organizadinhas por módulos. Aqui no caso do Piano Bliss Premium, que é um curso super completo, você pode ver aqui que tem mais de 400 aulas. Né? E a gente pode acessar essas aulas todas através desse índice lateral aqui. Então por exemplo, ó, material preparatório, tem várias aulas aqui, básico de cifras e acordes e assim por diante. Para quem está saindo do zero, você pode ver aqui que tem aulas inclusive para quem não sabe nem a posição das notas no piano. Por exemplo, eu vou colocar aqui um trechinho para você ver as outras notas. Então a única coisa que você precisa saber é que o Dó é a tecla que fica imediatamente à esquerda das duas teclas pretas. Então todo lugar do piano que tiver essas duas teclas pretas, a tecla à esquerda é o Dó. Dó. E aqui no vídeo você consegue, por exemplo, aumentar a velocidade do vídeo né, para ver de repente mais rápido, ou então ver com mais calma, né? consegue fazer anotações aqui, né, ao longo da aula, que você pode consultar depois, pode dar replay quantas vezes quiser, pode assistir a aula quantas vezes quiser. Então, aqui você já percebe que o fato de você poder assistir a aula no seu tempo, né, quantas vezes você quiser, na hora que você quiser, e sem precisar sair de casa, acaba sendo uma vantagem excelente com relação às aulas presenciais, né? Mas, Walter, e se eu tiver dúvidas? Como é que eu faço dentro de um curso online? Bom, o que eu posso dizer é que eu já gravei essas aulas de modo que elas fossem muito, muito detalhadas e já prevendo as dúvidas que os alunos podem ter, né? Mas mesmo assim, se você tiver qualquer dúvida, tem toda essa seção de comentários aqui embaixo, onde você pode perguntar qualquer coisa que você quiser, que a dúvida é respondida. Essa aula aqui, por exemplo, tem 91 comentários, né? E aqui você pode ver que a maioria dos comentários é dos alunos elogiando, né? Ou então comentando alguma coisa. Mas, sendo dúvida ou elogio, eu mesmo, Walter, respondo todos os dias os comentários aqui do site, tá bom? Mas, Walter, numa aula presencial eu consigo mostrar minhas dúvidas para o professor usando o piano? Bom, isso também não é um problema, tá? Porque para os alunos do Piano Bliss Premium eu dou o meu WhatsApp pessoal, onde você pode mandar áudio, vídeo, mostrar no piano onde está sendo sua dificuldade. E no WhatsApp eu também atendo todos os alunos, todos os dias. Então é um suporte realmente premium. Agora, um dos grandes diferenciais do Piano Bliss, que foi inclusive uma das coisas que fez ele receber a certificação do MEC, foi a planilha de masterização. Porque quem já fez qualquer curso de música sabe que em vários momentos a gente está estudando vários conteúdos ao mesmo tempo. Né? Não é um assunto de cada vez, não é tudo linear, né? Então esse é um recurso super valioso que é exclusivo do Piano Bliss Premium e que faz toda a diferença com relação a qualquer outro curso online, né? Que nos cursos genéricos é muito fácil você se perder com relação ao que você precisa estudar, né? E no Piano Bliss isso não acontece. A planilha de masterização te fala o que estudar, quanto estudar, para qual lição você precisa passar e em que momento você pode adicionar coisas novas na sua rotina de estudos. E cumprindo alguns objetivos dentro dessa planilha, você tem a possibilidade de fazer uma prova onde você pode tirar até três certificados de pianista acompanhador. Nível básico, intermediário e avançado, que são reconhecidos pelo MEC em todo o território nacional. O Peno Bliss é o único curso do mercado com o método VIVIA, que é uma metodologia criada por mim, onde você aprende absolutamente tudo, do zero ao avançado, sem usar partituras, sem precisar fazer aquele monte de exercícios no papel e sem excesso de teoria. A proposta do método Vivier é te ensinar como se você fosse uma criança, usando essencialmente os aspectos visuais e sonoros do piano. E eu sei que algumas pessoas podem torcer o nariz quando eu falo que não uso partituras. Mas só para deixar claro, eu não tenho absolutamente nada contra as partituras. Até porque eu sou formado em piano clássico e sei que as partituras são essenciais para vários contextos. Mas especificamente para o piano acompanhamento, que é a área de estudo do piano bliss, a gente consegue realmente ir do zero ao avançado sem precisar das partituras em momento algum. Essa metodologia foi aprimorada ao longo de mais de 10 anos e está extremamente validada. Tanto que o Piano Bliss tem a nota máxima de avaliação dos alunos no Marketplace da Hotmart, que é uma nota que pouquíssimos cursos conseguem atingir. Bom, voltando aqui para a plataforma, uma coisa legal de mostrar aqui também é que as aulas não são só para passar as informações, mas também tem aulas onde eu mostro detalhadamente os exercícios que você pode fazer para se aprimorar. Por exemplo, olha esse exercício aqui de abertura em nona. E bemol, sustenido. Então é realmente como se eu tivesse do seu lado explicando tudo o que você precisa fazer em cada fase. Mais uma coisa super legal. Em vários lugares o curso tem exercícios interativos para você treinar alguns conteúdos específicos. Por exemplo, olha esse exercício aqui de intervalos. Ele está pedindo aqui, por exemplo, uma segunda maior ascendente a partir do Lá. Que eu acertei. Uma quinta justa ascendente a partir do Lá. Um exercício bem legal para você treinar intervalos. Igual a esse aqui, tem vários outros, de vários tipos aqui espalhados pela plataforma. Outra coisa legal de falar é que nos módulos dos ritmos, eu tenho aulas desde o básico, básico do básico de cada ritmo, até as movimentações mais avançadas que você pode fazer em cima daquele ritmo. E aqui no Piano Bliss Premium são mais de 20 ritmos abordados, então tem bastante coisa aqui para você ver. E o mais legal é que para cada um dos ritmos eu tenho também uma música de trabalho, onde você pode aprender uma música do zero para aplicar o ritmo que você está estudando. Então, por exemplo, nesse módulo aqui do ritmo 123 123 dois, eu tenho uma aula para te ensinar o passo a passo para você aprender a música do Friends, né, da introdução do Friends. E daí aqui embaixo, ó, eu deixo um arquivo em MP3 só com a voz e bateria para você baixar e praticar por cima. Por exemplo. So no one told your life was gonna be this way E daí depois que você estuda a música, você consegue usar esse áudio para conseguir fazer isso aqui que meu aluno fez. Uh, you're just a joke, you're broke, you're Enfim, o Piano Bliss é um curso realmente bem completo e tem conteúdo para muitos anos de estudo. E é por isso que as pessoas que me pedem para fazer aula particular comigo, eu mesmo falo, ó, oh, o curso-benefício de você fazer o piano bliss é muito, muito melhor. Você vai gastar de 10 a 20 vezes menos fazendo o piano bliss. Por quê? Porque eu passo absolutamente tudo o que eu sei da mesma forma que eu passaria se você estivesse fazendo as aulas particulares comigo. Com a mesma didática, com o mesmo nível de detalhes e ainda tirando suas dúvidas no um a um, particularmente pelo WhatsApp. Então, se você nunca experimentou um curso online, eu espero que eu tenha conseguido deixar um pouco mais claro de como que isso funciona. E eu realmente fico torcendo para você se dar essa chance de aprender de uma forma nova, sendo meu aluno, tá bom? Aqui embaixo na descrição e no comentário fixado tem o nosso WhatsApp, por caso de você precisar tirar alguma dúvida adicional. Então, qualquer coisa que você precisar, não deixe de entrar em contato, ok? Um abraço!